Fala galera, Leno Fernando aqui para mais um conteúdo do meu canal Skate com Música. Acabo de receber aqui no NF Studio o meu novo shape de Maple da Woodlight. Eu peguei a numeração 8.125, ok? E eu já estou usando no shape 8.0 uma experiência, né? O Truck 149, tá? Ele fica o parafuso pouca coisa para fora, mas não atrapalha em nada, né, no rolê. E tô gostando bastante, estabilidade muito excelente. E tô gostando mais do que o Truck 139, tá? Eu sei que o ideal seria pro 149, o shape 8.25 ou 8.5, né? Aliás, eu tenho um shape 8.5, eu achei muito largo, tá? E pro shape 8.0, eu achei também muito estreito para mim. O 8.125 vai ser perfeito com certeza, tá? Eu vou fazer um teste nele com o Truck 139 e depois com o Truck 149 também. E terei vídeos aqui no canal, tá? Dizendo o que eu achei, tá? Então, shape lindo. Eu peguei ele minimalista possível, sem muito desenho. Branco por baixo, tá? Desenho bem base aqui da Woodlight Maple Series. É muito louco. Paguei um preço excelente, com desconto bacana. Eu vou deixar o link na descrição aqui do vídeo para vocês que quiserem comprar um shape de Maple ou marfim, a custo-benefício incrível e uma qualidade excelente. Eu já tenho 3 shapes da Wood de marfim e esse é o meu primeiro deles de Maple, tá? É o meu segundo shape de Maple da minha vida. Eu tenho o Mentex, que também é excelente, é 8.0, e esse aqui 8.125 da Wood, ok? Meu, o shape é excelente, ok? Olhando ele, meu, muito bem feito. A qualidade do transfer aqui, né, é excelente, muito bem feito mesmo, corte perfeito, a furação perfeita, a madeira maple canadense, tá, 7 lâminas, muito top esse shape, não vejo a hora de estrear e falar pra vocês aí o que eu achei. Pelo som, tem um pop incrível, tá? Ó, ele tem um formato bem bacana, arredondado aqui no nose, né? O tail é um pouquinho menor, tem as especificações tudo no site dos caras, aqui também tem, ó. Ele tem de comprimento 80.71, ele tem de largura 20.64 centímetros e o wheelbase dele é de 34.5. Mano, muito legal, os trucks ficam um pouquinho mais juntos, né? 8.125 Woodlight 100% Maple canadense, beleza? Tá aqui meu novo shape, comprei pra ele uma nova lixa da Jessup, uma lixa gringa, que eu irei colocar nesse shapeão. Aí eu irei mostrar pra vocês aí, eu usando esse shape, mandando algumas manobras com ele e dizendo o que eu achei desse shape. Cara, shape lindo, com certeza vai me ajudar bastante nas próximas manobras aí e no meu desenvolvimento, valeu? Então é isso galera. Novo shape de Maple 100% canadense da Woodlight. Valeu? É isso aí, galera. Forte abraço. Nino Fernando fica por aqui. Valeu!